Vamos acolher todas as pessoas que vieram para esta cerimônia, especialmente as comunidades de onde os nossos irmãos seminaristas são oriundos, junto com as suas famílias e as comunidades onde fazem o seu estágio. E ao chamá-los, queria que vocês, num sinal de acolhimento, num sinal de amor a estas vocações, também lhes dessem uma salva de palmas. São os nossos irmãos Dirles Freire Marques. Irmão é de Milton de Almeida Lima, do Instituto Nova Jerusalém. Seminarista Evandro Menezes Barbosa de Jesus, da Comunidade Católica Shalom. Irmão Fabrício Wagner, do Nascimento Cavalcante, Instituto Nova Jerusalém. Francisco Deusimar Andrade Albuquerque, da Arquidiocese de Fortaleza. Francisco Tiago Barroso Soares, Comunidade Católica Shalom. Francisco Iradan Nascimento de Souza, Comunidade Católica Shalom. Gerdones Maia Rodrigues, da Arquidiocese de Fortaleza. Emerson Ítalo Mendonça Dias. João Paulo Lima Cordeiro. José Clériston Hamilton Rodrigues. José Paulo de Abreu Filho. Rafael Nascimento Rocha, Tiago Borges dos Santos e Vitor Aragão de Carvalho, também da comunidade Shalom. Nosso louvor a Deus por esta santa noite, onde nosso Senhor escolhe os seus e, retirando-os de suas comunidades, agora serão ordenados diáconos para a Santa Igreja. Acolhemos cada uma das caravanas, cada uma das paróquias, cada um dos grupos e movimentos que vão fazer parte nesta noite, bem como os padres, os párocos, os seminaristas, os diáconos, os religiosos e todo o povo de Deus desta santa noite. Preside esta santa noite o nosso arcebispo Dom José Antônio, que virá também revestido pela força do alto para investir esses nossos irmãos na ordem do diaconato. Que cada um que está conosco participe cantando, louvando a Deus. Podemos ficar todos de pé, em pé como aqueles que estão de prontidão para servir. Em pé, como o nome do diácono significa aquele que é servo por amor, aquele que é servo não remunerado, porque é remunerado pela graça de Deus. A Arquidiocese hoje celebra como esposa o seu esposo Jesus Cristo, que lhe confere novas e santas vocações. E de modo muito caloroso, além dos nossos irmãos da Arquidiocese de Fortaleza, nós acolhemos o Instituto Religioso Nova Jerusalém e a Comunidade Católica Shalom. Que todos vocês sejam bem-vindos a este lugar santo, a nossa mãe. Cantemos a nossa mãe igreja. Reunidos em torno dos nossos pastores, nós iremos a ti, professando todos uma só fé. Nós iremos a ti, armados com a força que vem do Senhor. Nós iremos a ti, sob o impulso do Espírito Santo.
nós iremos a ti. Em um sobrado, Igreja Santa. Igreja Santa, templo do Senhor. Glória a ti, Igreja Santa, ó cidade dos cristãos, que teus filhos hoje e sempre vivam todos como irmãos. Com nossos irmãos e irmãs nos claustros, nós iremos a ti. Com os nossos irmãos sofredores, nós iremos a ti. Acolhemos os candidatos com a salva de palmas. Com os padres que sobem ao altar, nós iremos a ti. Com os padres que partem em missão, nós iremos a ti. Igreja Santa, templo do Senhor, glória a ti, Igreja Santa, ó cidade dos cristãos, que teus filhos hoje e sempre vivam todos como irmãos. De nossas fazendas e nossa cidade, nós iremos a ti. De nossas montanhas e nossas baixadas, nós iremos a ti. De nossas cabanas e pobres favelas, nós iremos a ti. De nossas escolas e nossos trabalhos, nós iremos a ti. Igreja Santa, templo do Senhor, glória a ti, Igreja Santa, ó cidade dos cristãos, que teus filhos hoje e sempre vivam todos como irmãos. Com nossos anseios e nossos desejos, nós iremos a ti. Com nossas angústias e nossas alegrias, nós iremos a ti. Com nossa fraqueza e nossa bondade, nós iremos a ti. Com nossa riqueza e nossa carência, nós iremos a ti. Igreja Santa, Igreja Santa, templo do Senhor, já estão entre nós os que serão ordenados. Glória a ti, Igreja Santa, ó cidade dos cristãos, que teus filhos hoje e sempre vivam todos como irmãos. Curvados ao peso do nosso trabalho, nós iremos a ti. Curvados ao peso de nosso pecado, nós iremos a ti. Confiantes por sermos os filhos de Deus, nós iremos a ti.
confiantes por sermos os membros de Cristo, acolhendo os diáconos da nossa arquidiocese, nós iremos a Ti, acolhendo os sacerdotes da nossa arquidiocese, Igreja Santa, Templo do Senhor. Glória a Ti, Igreja Santa, ó cidade dos cristãos, que Teus filhos hoje e sempre vivam todos como irmãos. Acolhendo os nossos bispos, nossos pastores, já estão entre nós. Nós iremos a Ti, professando todos uma só fé. Nós iremos a Ti, armados com a força que vem do Senhor. Nós iremos a Ti, Igreja. Nós iremos a Ti, sob o impulso do Espírito Santo. Nós iremos a Ti, elevando a nossa voz, Igreja. Igreja Santa, Templo do Senhor. Glória a Ti, Igreja Santa, ó cidade dos cristãos, que Teus filhos hoje e sempre vivam todos como irmãos. Com nossos irmãos e irmãs nos claustros, nós iremos a Ti, acolhendo o nosso arcebispo Dom José Antônio, seus bispos auxiliares, Dom Rosário, bispo de Capiboca, a Ti, com os padres que sobem ao altar, nossos vigários episcopais, nós iremos a Ti, com os padres que partem em missão, nós iremos a Ti, nós iremos a Ti. Cantemos juntos, Igreja Santa, Igreja Santa, Templo do Senhor. Glória a Ti, Igreja Santa, ó cidade dos cristãos, que Teus filhos hoje e sempre vivam todos como irmãos. Com alegria cantemos o segundo cântico. Deixa que o mundo siga pela sua estrada, que nos relembra a nossa vocação, cantemos. Deixa que o homem retorne à sua casa, deixa que os outros conservem a sua riqueza. Mas tu vem e segue-me. Mas tu vem e segue-me. Tu vem e segue-me. Deixa que o barco abra as velas ao vento, deixa que encontre afeto, deixa que encontre afeto quem segue o coração. Deixa que dá, deixa que da árvore caiam os frutos maduros. Mas tu vem e segue-me. Tu segue-me e serás luz para os homens. E serás luz para os homens. E serás como o sal da terra. E
no mundo deserto abrirás uma nova estrada. E serás luz para os homens, e serás como o sal da terra. E no mundo deserto abrirás uma nova estrada. E por essa estrada vai, vai, e não te voltes para trás, e não te voltes para trás, e não te voltes para trás. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. O amor do Senhor nos reúne, o amor do Senhor sempre nos agracia, nos enche de graça, distribui seus dons na igreja que é seu corpo, no caminho da história. Ele caminha conosco. E hoje a nossa igreja diocesana recebe dom de Deus. 15 irmãos que são ordenados para o ministério diaconal. Servir. Nesse tempo de preparação para o Natal e sob a luz do exemplo da Virgem Imaculada, servidora de Deus e dos homens, é que nós recebemos nesta celebração eucarística este dom de Deus, do servir, a exemplo de Jesus, a exemplo de Maria, para a salvação do mundo. Abramos o nosso coração às graças de Deus, reconhecendo que somos pecadores infinitamente amados, perdoados, reunidos. E assim possamos participar dignamente desta Santa Eucaristia. Senhor, que te deixaste ferir, do teu sangue vem a paz. Aqui estou, perdoa-me. Kyrie eleison. Verdadeiro
Filho de Deus, aqui estou, perdoa. Aqui estou, perdoa-me. Todos juntos, Kyrie eleison. Kyrie eleison. Paixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, que ensinastes aos ministros da vossa igreja servir e não serem servidos, concedei-lhes solicitude em sua tarefa, mansidão no trabalho e constância na oração. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Podemos nos acomodar no silêncio da alma. Vamos acolher a palavra do Senhor, que forma todas as vocações. Na leitura do livro dos Atos dos Apóstolos, o Senhor nos falará como a evangelização precisa chegar a todos. Leitura do livro dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, o número dos discípulos tinha aumentado, e os fiéis de origem grega começaram a queixar-se dos fiéis de origem hebraica. Os de origem grega diziam que suas viúvas eram deixadas de lado no atendimento diário. Então, os 12 apóstolos reuniram a multidão dos discípulos e disseram: não está certo que nós deixamos a pregação da palavra de Deus para servir às mesas. Irmãos, é melhor que escolhamos entre vós 7 homens de boa fama, repletos do Espírito e de sabedoria, e nós os encarregaremos desta tarefa. Deste modo, nós poderemos dedicar-nos inteiramente à oração e ao serviço da palavra. A proposta agradou a toda a multidão. Então, escolheram Estevão, homem cheio de fé e do Espírito Santo, e também Felipe, Procoro, Nicanor, Timon, Parmênias e Nicolau de Antioquia, um pagão que seguia a religião dos judeus. Eles foram apresentados aos apóstolos, que oraram e impuseram as mãos sobre eles. Entretanto, a palavra do Senhor se espalhava. O número de discípulos crescia muito em Jerusalém. Palavra do Senhor. Deus. Senhor Deus do universo,
minha alma desfalece de saudade. E anseia pelos átrios do Senhor. Meu coração e minha carne rejubilam e exultam de alegria no Deus vivo. Felizes os que habitam vossa casa. Prepara o seu ninho, para nele seus filhotes colocar. Vossos altares, ó Senhor, Deus do universo. Vossos altares, ó meu Rei e meu Senhor. Felizes os que habitam vossa casa. Felizes os que habitam vossa casa. Para sempre haverão de vos louvar. Felizes os que em vós têm sua força e se decidem a partir, quais peregrinos. Felizes os que habitam vossa casa. Um só dia em vossos átrios vale mais do que milhares fora dele. Prefiro estar no limiar de vossa casa a hospedar-me na mansão dos pecadores. Vossa casa. Felizes os que habitam vossa casa. Leitura da Carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, como no só corpo temos muitos membros, cada qual com uma função diferente, assim nós, embora muitos, somos em Cristo um só corpo e todos membros uns dos outros. Temos dons diferentes, de acordo com a graça dada a cada um de nós. Se é a profecia, exerçamos-la em harmonia com a fé. Se é o serviço, pratiquemos o serviço. Se é o dom de ensinar, consagremos-nos ao ensino. Se é o dom de exortar, exortemos. Quem distribui donativos, faça-o com simplicidade. Quem presida, presida com solicitude, e quem se dedica a obras de misericórdia, faça-o com alegria. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
palavra é como fogo que faz arder o coração. Traz a verdade, ilumina nossa vida. Tua palavra é como fogo. Tua palavra é como que faz arder o coração. Que faz arder o coração. Traz a verdade, ilumina nossa vida. Aleluia. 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 Saudemos a palavra do Santo Evangelho. Aleluia. Aleluia. Tua palavra é como fogo que faz arder o coração. Traz a verdade, ilumina nossa vida. Tua palavra é como fogo que faz arder o coração. Traz a verdade, ilumina nossa vida. Aleluia. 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 O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus, porém, chamou-os e disse: vós sabeis que os chefes das nações têm poder sobre elas e os grandes as oprimem. Entre vós não deverá ser assim. Quem quiser tornar-se grande, torne-se vosso servidor. Quem quiser ser o primeiro, seja vosso servo. Pois o Filho do Homem não veio para ser servido, mas para servir e dar a sua vida como resgate em favor de muitos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Cristo, palavra, nós te acolhemos. Aleluia.
aleluia. Sejamos abençoados pela palavra. Aleluia. Queiram aproximar-se os que serão ordenados diáconos. Dir-lhes Freire Marques. Presente. Edmilton de Almeida Lima. Presente. Evandro Menezes Barbosa de Jesus. Presente. Fabrício Wagner do Nascimento Cavalcante. Presente. Francisco Deusimar Andrade Albuquerque. Presente. Francisco Tiago Barroso Soares. Presente. Francisco Iradã Nascimento de Souza. Presente. Gerdones Maia Rodrigues. Presente. Hermerson Ítalo Mendonça Dias. Presente. João Paulo Lima Cordeiro. Presente. José Clériston Hamilton Rodrigues. Presente. José Paulo de Abreu Filho. Presente. Rafael Nascimento Rocha. Presente. Tiago Borges dos Santos. Presente. Vitor Aragão de Carvalho. Presente. Reverendíssimo Pai, a Santa Mãe Igreja pede que ordenes para a função de diáconos estes nossos irmãos. Podes dizer-me se eles são dignos deste ministério? Tendo interrogado o povo de Deus, ouvido as testemunhas, os formadores responsáveis, dou testemunho de que foram considerados dignos. Com o auxílio de Deus e de Jesus Cristo, nosso Salvador, escolhemos estes nossos irmãos para a ordem do diaconato. Todos, graças a Deus. Queridos irmãos e irmãs, aqui nós estamos, pela graça de Deus, novamente enchendo esta igreja catedral com uma grande representação da nossa Igreja Arquidiocesana de Fortaleza. E justamente neste momento de celebração, de consagração de novos diáconos para esta igreja. Nós acabamos de ouvir
a palavra de Deus, que foi incisiva, bem centrada em dizer que o que aqui se realiza não é uma posse, um empossamento de poderes, de pessoas autoritárias, mas é de bênção para servidores, servidores da igreja, servidores de Deus, servidores do povo de Deus, que é o significado exato do nome diácono. Diácono é servidor, é ministro, é servidor. Não ministro como nós entendemos, que são os ministros de Estado, porque o próprio Jesus diz no Evangelho que acabamos de ouvir, os reinos deste mundo dominam sobre as pessoas, mas entre vós não será assim. Aquele que quer ser o maior, seja o menor. O que quer ser o mais importante, seja aquele que serve. Como o Filho do Homem, que veio não para ser servido, mas para servir e dar a sua vida em resgate por muitos. Ser diácono é uma configuração espiritual a esse Jesus servidor, que quer continuar presente na sua família, que é a igreja. Seu corpo estendido na sociedade, seu corpo místico, que caminha na história, cresce na história, corpo do qual ele é a cabeça e do qual todos são membros, membros vivos e participantes. E o que nos une é, em Cristo, o amor. E o amor é que dá o fundamento, o sentido, é o cimento que une todas essas pedras vivas que somos para sermos morada de Deus, corpo de Cristo. E é por isso que São Paulo nos lembrou que somos como em Cristo um corpo, que como no nosso corpo, todos os membros se unem para o bem do único corpo, estão em função do único corpo, assim também em Cristo. Ele é a cabeça, o dirigente, aquele que anima, aquele que veio nos unir a Ele, porque se uniu a nós em nossa baixeza de natureza humana para nos elevar à grandeza da participação da vida de Deus. E Ele distribui seus dons. E os dons são diferentes, mas todos são serviço de amor. E o que se pede de cada um com seu dom? Que realize esse dom com amor, sirva com amor o bem de todo o corpo, de toda a igreja, de toda a comunidade, do mundo, da humanidade inteira, com a graça de Deus. Por isso nós aqui estamos e pedimos a Deus, o Pai que nos mandou e Jesus e que em Jesus nos reúne, que derrame o seu Espírito Santo para que estes irmãos escolhidos pela igreja, ouvindo os próprios membros e irmãos da igreja sobre a disponibilidade de dons daqueles que se apresentam disponíveis ao serviço diaconal, para que o Espírito Santo os anime e encha de amor em tudo o que forem realizar. E é em benefício não de si mesmo, não é para promoção de si mesmo, mas é para ser servidor e membro vivo de um único corpo, que é promovido todo ele pelo amor de Deus derramado em nós, pago por Jesus, que veio ao nosso encontro. Por isso é que recordamos como na primeira comunidade cristã foram escolhidos os primeiros servidores diáconos e qual foi a missão deles. A comunidade precisava mais harmonia. Estava havendo desentendimentos na comunidade. E por um fato muito simples, mas muito perturbador,
na comunidade que era um só coração e uma só alma, de repente, coisas muito práticas e concretas não estavam sendo realizadas de modo equitativo, justo. Havia descontentamento. Os cristãos de origem grega, quer dizer, os que não eram de origem judaica, eles reclamavam que as suas viúvas e os seus órfãos não eram bem cuidados na comunidade, como se cuidava bem daqueles que eram de origem judaica. E na família de Deus, no corpo de Cristo, não há distinção de raça, nação. Não há distinção, porque todos são irmãos. E como é que isto acontece? Era perturbador, porque só os 12 apóstolos é que estavam coordenando o serviço da comunidade e a pregação do Evangelho, a agregação de amor, de harmonia da comunidade. E precisavam, então, São Pedro, que tinha esta primeira obrigação de amar mais para cuidar das ovelhas, ele levanta a questão para a comunidade. Vamos escolher 7 homens. 7 homens cheios de sabedoria, de discernimento, e que sejam cheios do Espírito Santo. E nós os encarregaremos disto, de restabelecer a harmonia da comunidade, a começar pelas necessidades materiais, servir as mesas das viúvas e dos órfãos. Mas não é só isso que a comunidade tem de necessidade, de serviço para viver em harmonia. Eles também serão anunciadores da palavra, do Evangelho, para que, tocando os corações, eles se abram e se abrindo realmente, como Jesus nos diz, sejam irmãos realmente, não só de palavras, mas de gestos. Eles serão não só servidores do pão material, que era o primeiro que clamava da parte dos que mais necessitavam, mas tornam-se também ajudantes e servidores do pão da vida eterna, do a Eucaristia e dos sacramentos do Senhor, para que igualmente toque a todos, não seja negado a ninguém que na comunidade adere na fé em Jesus, para ser irmãos, irmãos realmente, não como irmãos só por motivos carnais, mas irmãos porque filhos do mesmo Pai, e irmãos naquele que se fez irmão em nossa carne, o Filho de Deus, Jesus. Por isso precisam do Espírito Santo, o amor que os anime e assista, para servir na comunhão da igreja, a harmonia dentro das diversas necessidades da própria comunidade. É isto que hoje aqui se repete com esses irmãos que hoje são consagrados pela imposição das mãos, pela oração no dom do Espírito Santo, para que sejam cheios de sabedoria e do Espírito Santo, no serviço em que, unindo aos apóstolos, aos sacerdotes, aos irmãos e irmãs, todos da comunidade possam ser verdadeiros servidores. Meus queridos irmãos e irmãs, então agora vamos ordenar diáconos, estes nossos filhos, que com satisfação contais entre os vossos parentes e amigos. Vamos refletir um pouco qual vai ser a missão deles. Vão ser fortalecidos com o dom do Espírito Santo e deverão ajudar o bispo e os sacerdotes, presbíteros, no serviço da palavra, transmissão da fé, do Evangelho, aos corações das pessoas, do altar, no serviço
de ajuda aos sacramentos, para que cheguem ao maior número de pessoas. E da caridade que é o amor que está atento e sensível às necessidades, sejam materiais ou espirituais, dos irmãos. Como ministros do altar, eles irão proclamar o Evangelho, preparar o sacrifício, repartir aos fiéis o corpo e o sangue do Senhor. Além disso, por mandado do bispo, poderão também pregar, exortar, instruir na sagrada doutrina, não só as pessoas que ainda não têm fé, mas também os fiéis. Poderão ainda presidir orações na comunidade, administrar o batismo, assistir e abençoar matrimônios, levar a Santa Comunhão, também como última comunhão antes da morte, aos agonizantes, e oficiar, dirigir as orações de exéquias, de encomendações. Consagrados pela imposição das mãos, que vem dos apóstolos, e unidos mais intimamente ao serviço do altar, exercerão também o serviço da caridade. Em nome do bispo ou do pároco, nas comunidades, amparados por Deus, procedam de tal modo em seu ministério que possam ser reconhecidos como verdadeiros discípulos daquele que não veio para ser servido, mas para servir. Quanto a vós, queridos filhos, que sereis ordenados diáconos, nosso Senhor nos deu exemplo, para que assim como Ele fez, nós façamos também. Em nossa condição, em vossa condição de diáconos, isto é, de ministros de Jesus Cristo, que se manifestou como servidor dos seus discípulos, cumpri generosamente a vontade de Deus na caridade e num serviço alegre, tanto a Deus como com as pessoas humanas. Sendo impossível, portanto, servir a dois senhores, lembrem-se que toda impureza ou avareza é idolatria, é se tornar escravo dos ídolos. Como livremente escolheis, procurais a ordem do diaconato, a semelhança do que foram escolhidos pelos apóstolos para o serviço da caridade, deveis ser também homens de bem, cheios do Espírito Santo e de sabedoria. E exercereis o vosso ministério no estado de celibato, sem se casar, e vivendo a consagração totalmente a Deus e ao seu povo. Na verdade, este estilo de vida é um sinal, ao mesmo tempo um estímulo da caridade pastoral e incomparável fonte de muitos frutos no mundo. Impelidos por um sincero amor a Cristo e vivendo em total dedicação neste estado, vos consagrareis mais facilmente a Cristo com um coração sem divisões, podendo dedicar-vos mais livremente ao serviço de Deus e da humanidade e trabalhar com maior solicitude na obra da salvação eterna. Enraizados e alicerçados na fé, apresentai-vos de coração puro e irrepreensível diante de Deus e da humanidade, como convém aos ministros de Cristo e aos dispensadores
dos mistérios de Deus. Não vos deixeis abalar em vossa confiança no Evangelho, do qual sois não somente ouvintes, mas servidores, guardando o mistério da fé com a consciência pura. Mostrai em vossos atos a palavra que proclamais, a fim de que o povo cristão, vivificado pelo Espírito Santo, se torne uma oferta pura, agradável a Deus. Desta forma, também vós, no último dia, podereis ir ao encontro do Senhor e escutar de Jesus estas palavras: servo bom e fiel, entra agora na alegria do teu Senhor. Queridos filhos, antes de serem admitidos à ordem do diaconato, é necessário que manifesteis perante todo o povo de Deus aqui reunido o vosso desejo de assumir este ministério. Quereis, pois, ser consagrados no serviço da Igreja, mediante a imposição das minhas mãos e a graça do Espírito Santo? Quero. Quereis desempenhar com humildade e amor o ministério de diáconos? Quero. Como colaboradores da ordem sacerdotal para o bem do povo cristão? Quero. Quereis guardar o mistério da fé, como diz o apóstolo, com a consciência pura e proclamar esta mesma fé através de palavras e atos, conforme o Evangelho e a tradição da Igreja? Vós estáis prontos para abraçar o celibato em sinal de vossos corações consagrados ao Cristo Jesus? Quereis guardar para sempre o celibato por amor do reino dos céus, a serviço de Deus e da humanidade? Façam um compromisso. Eu, Dirlis Freire Marques. Eu, Evandro Menezes Barbosa de Jesus. Eu, Francisco Deusimar Andrade Albuquerque. Eu, Francisco Iradã Nascimento de Souza. Eu, Hermerson Ítalo Mendonça Dias. Eu, José Clériston Hamilton Rodrigues. Eu, Rafael Nascimento Rocha. Eu, Vitor Aragão de Carvalho. Eu, Tiago Borges dos Santos. Eu, José Paulo de Abreu Filho. Eu, João Paulo Lima Cordeiro. Eu, Gerdones Maia Rodrigues. Eu, Francisco Tiago Barroso Soares. Eu, Fabrício Wagner do Nascimento Cavalcante. Eu, Edmilton de Almeida Lima, considerando que a opção pelo celibato é uma expressão significativa e radical de doação total a Deus em favor dos irmãos, tendo descoberto e aprofundado os motivos desta opção, reconhecendo que o celibato, porque doação integral a Deus, tem um objetivo verdadeiramente apostólico, visa a fraternidade universal e por ele se esboça o modelo de uma família nova, alicerçada no amor, plenamente consciente de que, como parte do seguir a Cristo, deixando tudo, exige profunda união com Cristo, através da vida sacramental,
da oração e da ascese pessoal como dedicação sem reservas ao serviço dos irmãos, como também plenamente consciente de que por este carisma, dom de Deus em favor da comunidade, a pessoa liberta o próprio coração, tornando-o mais aberto às inspirações do Espírito Santo e mais sensível às necessidades dos irmãos. Considerando, finalmente, que o celibato, vivido na alegria da oblação generosa, testemunha ao mundo a possibilidade de um amor gratuito e desinteressado, e é também sinal do mundo que há de vir e do destino transcendente do homem. Declaro que assumo, espontânea e livremente, perante Deus e a Igreja, o compromisso do celibato por causa do reino de Deus, bem como todas as obrigações a ele inerentes. Assim o declaro, assim me comprometo e assim me obrigo, com o auxílio da graça de Deus. Nós pedimos que as testemunhas do celibato, que também assinarão, se aproximem do altar. Nem sábios, nem ricos, somente queres que eu te siga. Podem se aproximar aqueles que não pronunciaste meu nome lá na praia. Eu larguei o meu barco, Senhor, junto a ti. Buscarei outro mar. Sabes bem que meu barco eu não tenho, nem ouro, nem espada, somente redes e o meu trabalho, Senhor. Segundo grupo agora pode aproximar-se. Meu nome, Senhor, lá na praia. Também convidamos as testemunhas, estes irmãos, que se aproximem junto a ti. Buscarei outro mar. Solicitas meu cansaço, que a outros descansem, amor que almeja seguir amando, Senhor. Meu nome, Senhor, lá na praia, eu larguei o meu barco, junto a ti,
ti, buscarei outro mar. Meus irmãos, vós quereis, de acordo com o vosso estado, perseverar e progredir no espírito de oração, e neste mesmo espírito, segundo vossas condições, realizar fielmente a liturgia das horas, com o povo de Deus em seu favor e pelo mundo inteiro? Quero. Quereis sempre em vossa vida, a exemplo de Cristo, imitar sempre na vossa vida o exemplo de Cristo, de cujo corpo e sangue estareis a serviço? Quero, com a graça de Deus. Prometo. Atenção. Ouço. E a meus sucessores, Deus que te inspirou este bom propósito, te conduza sempre mais à perfeição. Prometes respeito e obediência a mim e a meus sucessores? Prometo. Deus que te inspirou este bom propósito, te conduza sempre mais à perfeição. Prometes respeito e obediência a mim e a meus sucessores? Prometo. Deus que te inspirou este bom propósito, te conduza sempre mais à perfeição. Prometes respeito e obediência a mim e a meus sucessores? Prometo. Deus que te inspirou este bom propósito, te conduza sempre mais à perfeição. Prometes respeito e obediência a mim e a meus sucessores? Prometo. Deus que te inspirou este bom propósito, te conduza sempre mais à perfeição. Prometes respeito e obediência a mim e a meus sucessores? Prometo. Deus que te inspirou este bom propósito, te conduza sempre mais à perfeição. Prometes respeito e obediência a mim e a meus sucessores? Prometo. Deus que te inspirou este bom propósito, te conduza sempre mais à perfeição. Prometes respeito e obediência a mim e a meus sucessores? Prometo. Deus que te inspirou este bom propósito, te conduza sempre mais à perfeição.
Prometes respeito e obediência a mim e a meus sucessores? Prometo. Deus, que te inspirou este bom propósito, te conduza sempre mais à perfeição. Prometes respeito e obediência a mim e a meus sucessores? Prometo. Deus, que te inspirou este bom propósito, te conduza sempre mais à perfeição. Prometes respeito e obediência a mim e a meus sucessores? Prometo. Deus, que te inspirou este bom propósito, te conduza sempre mais à perfeição. Prometes respeito e obediência a mim e a meus sucessores? Prometo. Deus, que te inspirou este bom propósito, te conduza sempre mais à perfeição. Prometes respeito e obediência a mim e a meus sucessores? Prometo. Deus, que te inspirou este bom propósito, te conduza sempre mais à perfeição. Prometes respeito e obediência a mim e a meus sucessores? Prometo. Deus, que te inspirou este bom propósito, te conduza sempre mais à perfeição. Todos nós em pé. Roguemos, irmãos e irmãs, a Deus Pai Todo-Poderoso, que derrame com bondade a sua bênção sobre estes seus servos chamados à ordem do diaconato. Ajoelhemo-nos. Kyrie eleison. Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Rogai por nós, São Felipe, rogai.
rogai por nós. São Simão, rogai por nós. São Tadeu, rogai por nós. São Matias, rogai por nós. Santa Maria Madalena, rogai por nós. Santo Estevão, rogai por nós. Santo Inácio de Antioquia, rogai por nós. São Lourenço, rogai por nós. Por nós. São Sebastião, rogai por nós. Santo Expedito, rogai por nós. Santas Perpétua e Felicidade, rogai por nós. Rogai por nós. Santa Catarina de Alexandria, rogai por nós. Santa Bárbara de Nicomédia, rogai por nós. São Gregório, rogai por nós. Por nós. Santo Agostinho, rogai por nós. Santo Atanásio, rogai por nós. São Basílio, rogai por nós. Rogai por nós. São Bento, rogai por nós. São Francisco e São Domingos, rogai por nós. Santo Antônio, rogai por nós. Claraval, rogai por nós. São Francisco Xavier, rogai por nós. São João da Cruz, rogai por nós. São Luiz Gonzaga, rogai por nós. São João Maria Vianney, rogai por nós. São Alberto Hurtado, rogai por nós. São João Batista Pia Marta, rogai por nós. São Pio de Pietrelcina, rogai por nós. São João Paulo II, rogai por nós. Santa Catarina de Sena, rogai por nós. Santa Teresa de Jesus, rogai por nós. São
Santa Rita de Cássia, rogai por nós. Santa Edvirges, rogai por nós. Santa Elizabeth da Trindade, rogai por nós. Todos os santos e santas de Deus, rogai por nós. Beata Helena Guerra, rogai por nós. Beata Alexandrina, rogai por nós. Rogai por nós. Beato Carlo Acutis, rogai por nós. Sede-nos propício, ouvi-nos, Senhor, para que nos livreis de todo o mal. Ouvi-nos, Senhor, para que nos livreis de todo pecado. Ouvi-nos, Senhor, para que nos livreis da morte eterna. Ouvi-nos, Senhor, pela vossa encarnação. Ouvi-nos, Senhor, pela vossa morte e ressurreição. Ouvi-nos, Senhor, pela efusão do Espírito Santo. Ouvi-nos, Senhor, apesar de nossos pecados. Ouvi-nos, Senhor, para que vos digneis conduzir e proteger a vossa igreja. Ouvi-nos, Senhor, para que vos digneis conservar no vosso santo serviço o Papa, os bispos e todo o clero. Ouvi-nos, Senhor, para que vos digneis abençoar estes eleitos. Ouvi-nos, Senhor, para que vos digneis abençoar e santificar estes eleitos. Ouvi-nos, Senhor, para que vos digneis abençoar, santificar e consagrar estes eleitos. Ouvi-nos, Senhor, para que vos digneis conceder a todos os povos a paz e a verdadeira concórdia. Ouvi-nos, Senhor, para que vos digneis manifestar a vossa misericórdia a todos os que sofrem tribulações. Ouvi-nos, Senhor, para que vos digneis conservar-nos e confortar-nos no vosso santo serviço. Ouvi-nos, Senhor, Jesus, Filho do Deus vivo. Ouvi-nos, Senhor, Cristo, ouvi-nos. Cristo, ouvi-nos. Cristo, atendei-nos. Cristo, atendei-nos.
ouvi as nossas súplicas e acompanhai com vosso auxílio o que será feito por nosso ministério. Santificai com a vossa bênção estes nossos irmãos que julgamos aptos para o serviço dos santos ministérios. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Levantai-vos. Agora os eleitos receberão a imposição das mãos. Nos mantenhamos em silêncio orante. Assisti-nos, nós vos pedimos, ó Deus Todo-Poderoso, fonte de todas as graças, que dividis as responsabilidades, repartis os serviços e assinalais os ofícios.
imutável em vós mesmo, tudo renovais e dispondo todas as coisas em vossa eterna providência, por vossa palavra, força e sabedoria, que é Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, concedeis a cada momento o que mais nos convém. Na variedade dos dons celestes e na diversidade dos membros, vós fazeis crescer com admirável unidade, pela força do Espírito Santo, o corpo de Cristo que é a Igreja, para edificação do novo templo, constituístes três ordens de ministros, para servirem ao vosso nome, como outrora escolhestes os filhos de Levi para o serviço do antigo santuário. Assim, no início da Igreja, os apóstolos de vosso Filho, movidos pelo Espírito Santo, escolheram sete homens de bem para ajudá-los no serviço diário, confiando-lhes a distribuição dos alimentos pela oração e imposição das mãos, a fim de que eles próprios pudessem dedicar-se mais à oração e à pregação da palavra. Olhai também com bondade, Senhor, estes vossos servos, que consagramos como diáconos para o serviço do vosso altar. Enviai sobre eles, Senhor, nós vos pedimos, o Espírito Santo que os fortaleça com os sete dons da vossa graça, a fim de exercerem com fidelidade o seu ministério. Resplandeçam neles as virtudes evangélicas, o amor sincero, a solicitude para com os enfermos e os pobres, uma autoridade discreta, a simplicidade de coração e uma vida segundo o Espírito. Brilhem em sua conduta os vossos mandamentos, para que o exemplo de suas vidas desperte a imitação do vosso povo, guiando-se por uma consciência reta, permaneçam firmes e estáveis no Cristo. E assim, imitando na terra o vosso Filho, que não veio para ser servido, mas para servir, possam reinar com Ele no céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Neste momento, os ordenados receberão agora a dalmática e a estola diaconal. E pedimos que os familiares que receberam esta distinção de trazê-las possam se aproximar. E também os ministros, sacerdotes ou diáconos que os auxiliarão podem também aproximar-se. A veste e da identidade agora será imposta sobre os eleitos. Manchadas estavam minhas vestes com a nódoa impura do pecado, quando tua mão me levantou, quando tua voz me disse vem. Manchadas estavam minhas vestes com a nódoa impura do pecado, quando tua mão me levantou, quando tua voz me disse vem. Pra te seguir, retiro as vestes da impureza, eu deixo o medo e a incerteza, mirando o espelho que és tu, eu vou seguir o Cristo nu. Veste-me então de santidade, com o símbolo da castidade, com o manto do amor esponsal, com o
te seguir. Retiro as vestes da impureza, eu deixo o medo e a incerteza, mirando o espelho que és tu. Eu vou seguir o Cristo nu. Veste-me então de santidade, com o símbolo da castidade, com o manto do amor esponsal, com o diadema real. Todos revestidos e sabendo que sua vida acaba de mudar para sempre, eles também são acolhidos por toda a assembleia, agora como diáconos da Santa Igreja. Manchadas estavam minhas vestes, com a nódoa impura do pecado. Quando tua mão me levantou, quando tua voz me disse: vem. Manchadas estavam minhas vestes, com a nódoa impura do pecado. Quando tua mão me levantou, quando tua voz me disse: vem. Pra te seguir, retiro as vestes da impureza, eu deixo o medo e a incerteza, mirando o espelho que és tu. Eu vou seguir o Cristo nu. Veste-me então de santidade, com o símbolo da castidade, com o manto do amor esponsal, com o diadema real. Pra te seguir, retiro as vestes da impureza, eu deixo o medo e a incerteza, mirando o espelho que és tu. Eu vou seguir o Cristo nu. Veste-me então de santidade, com o símbolo da castidade, com o manto do amor esponsal, com o diadema real. Agora o último grupo, os novos diáconos também recebem as suas vestes. Calorosamente os nossos diáconos, todos devemos somente o vosso amor, vossa graça. Isso me basta, nada mais quero pedir. Todos os dons que me destes, com gratidão vos devolvo, disponde deles, Senhor, segundo a vossa vontade, dai-me só.
somente o vosso amor, vossa graça. Isso me basta, nada mais quero pedir. Diles, recebe o Evangelho de Cristo, do qual foste constituído mensageiro. Transforma em fé viva o que leres, ensina aquilo que creres e procura realizar o que ensinares. O livro, o Evangelho de Cristo, do qual foste constituído mensageiro. Transforma em fé viva o que leres, ensina aquilo que creres e procura realizar o que ensinares. Evandro, recebe o Evangelho de Cristo, do qual foste constituído mensageiro. Transforma em fé viva o que leres, ensina aquilo que creres e procura realizar o que ensinares. Fabrício, recebe o Evangelho de Cristo, do qual foste constituído mensageiro. Transforma em fé viva o que leres, ensina aquilo que creres e procura realizar o que ensinares. Francisco, Deus e Mar, recebe o Evangelho de Cristo, do qual foste constituído mensageiro. Transforma em fé viva o que leres, ensina aquilo que creres e procura realizar o que ensinares. Francisco, Tiago, recebe o Evangelho de Cristo, do qual foste constituído mensageiro. Transforma em fé viva o que leres, ensina aquilo que creres e procura realizar o que ensinares. Qual fosse transforma fé viva em si e procura realizar o que ensinar. Gedones, recebe o Evangelho do Cristo, do qual foste constituído mensageiro. Transforma em fé viva o que leres. Ensina aquilo que creres e procura realizar o que ensinares. Emerson Ítalo, recebe o Evangelho de Cristo, do qual foste constituído mensageiro. Transforma em fé viva o que leres, ensina aquilo que creres e procura realizar o que ensinares. João Paulo, recebe o Evangelho de Cristo, do qual foste constituído mensageiro. Transforma em fé viva o que leres. Ensina aquilo que creres e procura realizar o que ensinares.
José Clériston, receba o Evangelho de Cristo, do qual foste constituído mensageiro. Transforma em fé viva o que leres, ensina aquilo que creres e procura realizar o que ensinares. José Paulo, receba o Evangelho de Cristo, do qual foste constituído mensageiro. Transforma em fé viva o que leres. Ensina aquilo que creres e procura realizar o que ensinares. Rafael, recebe o Evangelho de Cristo, do qual foste constituído mensageiro. Transforma em fé viva o que leres, ensina aquilo que creres e procura realizar o que ensinares. Tiago, recebe o Evangelho de Cristo, do qual foste constituído mensageiro. Transforma em fé viva o que leres, ensina aquilo que creres e procura realizar o que ensinares. Vitor, recebe o Evangelho de Cristo, do qual foste constituído mensageiro. Transforma em fé viva o que leres, ensina aquilo que creres e procura realizar o que ensinares. Agora os diáconos são acolhidos. Dentre os clérigos. Diácono Dirles, diácono Edmilton, diácono Evandro, diácono Fabrício, diácono qualquer outro, diácono Tiago, diácono Iradan, diácono Gerdones, diácono Emerson. Diácono João Paulo, para uma grande missão. Diácono José Paulo, diácono Rafael, diácono Tiago Borges, jovem, como qualquer outro jovem, o Senhor me chamou para uma grande missão. Eu nada sabia, eu nada entendia, eu nada previa de uma grande missão. Eu me encantei e apaixonei, o barco larguei por uma grande missão. Eu disse sim ao Senhor, eu disse sim por amor, pronto pra ir eu estou para uma grande missão. Eu disse sim ao Senhor, eu disse sim por amor, pronto pra ir eu estou para uma nova missão. Um mundo como qualquer outro mundo, o Senhor me elegeu para uma grande missão. Povo como qualquer outro povo, o Senhor me enviou para uma grande missão. Eu não resisti, eu quase morri, chorei e sorri por uma grande missão.
arrisquei, eu tudo deixei e a cruz carreguei por uma grande missão. Todos nós agora somos convidados no ofertório a nos tornarmos com o pão e o vinho oferendas ao Senhor. Aqueles que trouxeram a sua oferta, apresentem-na também, e os diáconos recém-ordenados já servirão ao Santo Altar como sua missão. Cantemos na liturgia eucarística. Vidas, frutos, dons, corações a se ofertar. Cantos, festa, anel, pai a esperar. Todos vêm pra celebrar. Sobre este altar, vidas, frutos, dons, corações a se ofertar. Cantos, festa, anel, o Pai a esperar. Todos vêm pra celebrar. Excessivo amor que nos constrange, que nos faz tudo derramar sem calcular. Tudo que nos deste por amor sempre será todo teu. Ó Senhor, Pai, em teu abraço nossa vida se refaz. Onde o pecador encontra paz. Tudo que de graça recebemos vamos dar, com o pão e o vinho neste altar. Engrandeces nosso nada. O amor que nos constrange, que nos faz tudo derramar sem calcular. Tudo que nos destes por amor sempre será todo teu. Ó Senhor, Pai, teu abraço nossa vida se refaz. Onde o pecador encontra paz. Tudo que de graça recebemos vamos dar, com o pão e o vinho neste altar. Engrandeces nosso nada. Nossa vida se refaz,
onde o pecador encontra paz. Tudo que de graça recebemos, vamos dar com o pão e o vinho neste altar. Engrandeces nosso nada. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Pai Santo, vosso Filho quis lavar os pés aos discípulos, a fim de nos deixar um exemplo. Acolhei as oferendas dos vossos servos, para que, oferecendo-nos como oblação espiritual, nos tornemos humildes e solícitos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graça sempre em todo lugar. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, do Cristo vosso Filho e Senhor nosso, servo obediente e cheio de misericórdia, brotam todos os ministérios. Ele mesmo, sacerdote eterno e pastor dos pastores, nos ensina a servir a todos. E acolhendo-os os dispensadores dos mistérios divinos, reveste-os com variedade de dons e carismas, para que sempre em toda parte ofereçam o sacrifício perfeito e edifiquem com a palavra e os sacramentos a Igreja peregrina e santa, comunidade da nova aliança e templo vivo do vosso louvor. Por essa razão tão grande, nós nos unimos a todas as criaturas e proclamamos vossa glória, cantando a uma só voz. Domini, Hosanna, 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 in excelsis. Santus, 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 Sabaoth.
Sabaoth, Deus Sabaoth. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda ao Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu. E enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa Igreja. Reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós os suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja, enquanto caminha neste mundo, o vosso servo, o Papa Francisco, o nosso Bispo José Antônio, com seus bispos auxiliares, os bispos do mundo inteiro
e estes vossos servos, Dirles Freire Marques, Edmilton de Almeida Lima, Evandro Menezes Barbosa de Jesus, Fabrício Wagner do Nascimento Cavalcante, Francisco Deusimar Andrade Albuquerque, Francisco Tiago Barbosa Soares, Francisco Iradã Nascimento de Souza, Gerdones Maia Rodrigues, Emerson Ítalo Mendonça Dias, João Paulo Lima Cordeiro, José Clériston Hamilton Rodrigues, José Paulo de Abreu Filho, Rafael Nascimento Rocha, Tiago Borges dos Santos, Vitor Aragão de Carvalho, que hoje foram ordenados ministros da Igreja, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Atendei às preces da vossa família que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida e todos os que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória, por Cristo Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. Por ele dás ao mundo todo o bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Fala em nós o Espírito e a voz do Senhor, quando juntos nós dizemos: Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Ah,
quidolis peccata mundi, miserere nobis, miserere nobis. Pace, pace. Quem come a minha carne e bebe meu sangue permanece em mim e eu nele. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salvo. Vida eterna. Amém. Nosso Senhor, que se dá na palavra, agora se doa inteiramente através da Santíssima Eucaristia imolada sobre o altar. O ressuscitado, que se fez servo, nos convida agora a comer e beber a sua carne e o seu sangue. Nos preparemos para este momento santo através da nossa oração e através do nosso cântico. Cantar a beleza da vida, presente do amor sem igual, missão do teu povo escolhido, Senhor, vem livrar-nos do mal. Vem dar-nos teu filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Fala do teu filho às nações, vivendo como ele viveu, missão do teu povo escolhido, Senhor, vem cuidar do que é teu. Dá-nos teu filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Viver o perdão sem medida, servir sem jamais condenar, missão do teu povo escolhido, Senhor, vem conosco ficar. Vem dar-nos teu filho, Senhor, Senhor, sustento no pão e no vinho, e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Os que estão humilhados, doa-se aos pequenos e aos pobres, missão do teu povo escolhido, Senhor, nossas forças redobre. Vem dar-nos teu filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho.
nossos passos conduz. Vem dar-nos teu Filho, Senhor. Vem, Senhor. Sustento do pão e do vinho e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Andar nos caminhos do mundo, plantando teu reino de paz, missão do teu povo escolhido, Senhor, nossos passos refaz. Vem dar-nos teu Filho, Senhor. Vem, Senhor. Sustento do pão e do vinho e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Fazer deste mundo um só povo, fraterno a serviço da vida, missão do teu povo escolhido, Senhor, vem nutrir nossa vida. Vem dar-nos teu Filho, Senhor, Senhor, sustento do pão e do vinho e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Cantar a beleza da vida, presente do amor sem igual, missão do teu povo escolhido, Senhor, vem livrar-nos do mal. Vem dar-nos teu Filho, Senhor, Senhor, sustento do pão e do vinho e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Falado teu Filho às nações, vivendo como ele viveu, missão do teu povo escolhido, Senhor, vem cuidar do que é teu. Vem dar-nos teu Filho, Senhor, vem, Senhor, sustento do pão e do vinho e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Viver o perdão sem medida, servir sem jamais condenar, missão do teu povo escolhido, Senhor, vem conosco ficar. Vem dar-nos teu Filho, Senhor, vem, Senhor, sustento do pão e do vinho e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Sempre transportar, mesmo se não sabe, não sabe nunca onde pousará. Faze de mim como as águas do mar, que se deixam sempre ondejar, sem nunca saber, sem saber quando retornarão.
Porque, ó Deus, o vento e o mar, ou mesmo o sol, é teu amor. Porque, ó Deus, partir ou voltar, sofrer ou cantar, é sempre amor. Faze de mim como neve ao sol, que se deixa acariciar sem temor, sabendo que depois ao sol se dissolverá. Porque, ó Deus, a tua vontade é sempre amor, é sempre tu. Porque, ó Deus, a tua vontade é sempre amor, é sempre tu. Deus, a tua vontade é sempre amor, é sempre tu. Porque, ó Deus, a tua vontade é sempre amor, é sempre tu. Oremos. Senhor Deus, concedei aos vossos servos que comeram e beberam à vossa mesa serem fiéis ministros do Evangelho, dos sacramentos e da caridade, buscando a vossa glória e a salvação de todos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Todos sentados, acompanhar o discurso de gratidão que será proferido neste instante. Caríssimos irmãos e irmãs, boa noite. Jesus Cristo, estando na forma divina, não usou de seu direito de ser tratado como um Deus, mas se despojou, tomando a forma de um escravo. Jesus Cristo, Filho de Deus, nosso caminho, veio até nós, até cada um de nós, até cada homem e mulher que peregrinam por este mundo. O Redentor não apenas nos libertou, mas fez-se estrada tomando nossa direção e condição. Fazendo-se servo de todos, mostra-nos a forma de ser de Deus. Nos dá o exemplo, sua vida nos traz força. Hoje, grande dia de alegria para nossa igreja particular, fomos associados de um modo mais estreito ao caminho, ao Cristo Deus e homem. É preciso que aprendamos com Ele a despojarmos-nos de nós, para descobrir quem somos de verdade. É preciso que aprendamos a perder para ganhar. Mas ganhar não a nós mesmos ou o que pensamos ser, mas a Deus, fonte de nossa vida e sentido profundo da existência.
o servo da humanidade, nosso Redentor, Libertador, Fortaleza, Abrigo e Amor, nos ensina isso, a abraçar a cruz, assim fazendo, receber a Deus, ganhar a exaltação na unidade. Esta unidade hoje se faz presente na Igreja e por isto somos muito gratos. Em todo o processo nos acompanharam e acompanham amigos e familiares, conhecidos e até mesmo desconhecidos. Existem aqueles que permanecem, mas também aqueles que o Espírito, em sua infinita sabedoria, permitiu que dessem outros passos neste caminho. Amigos e irmãos que descobriram outras estradas e veredas, por vezes bem distantes de nós. Deus os ilumine e acalente seus corações. Alguns partiram da peregrinação dessa vida mais adiantados, pois Deus permitiu que lhe fossem ao encontro antes deste dia. Cremos em suas intercessões por nós. Quão grande desejo nosso de partilhar aqui e agora esse momento e os que se seguirão no ministério com todos. Que Deus bendito para sempre os abençoe. De modo muito especial, gostaríamos de agradecer a toda a Igreja presente nesta Arquidiocese de Fortaleza. Assim fazemos, nos dirigindo ao nosso arcebispo, Dom José Antônio Aparecido Tosi Marques, sinal da unidade de toda esta porção do povo de Deus. Ao Senhor, nosso muito obrigado, também pelo pastoreio e confiança em nos associar ao seu ministério e ao de seu presbitério. Agradecemos com o coração cheio de alegria a Dom Rosalvo Cordeiro de Lima, bispo diocesano de Itapipoca, e em sua pessoa, o seu clero e todo o povo filho de sua diocese. Ao padre Clairton Alexandrino de Oliveira, pároco desta paróquia, e aos seus colaboradores, obrigado pelo acolhimento e disponibilidade. Que o bondoso São José os abençoe. As nossas famílias que são e serão sempre nossa base e fortaleza, primeiro e mais reluzente sinal do amor e da graça, não há palavras suficientes para expressar o nosso amor e gratidão. Deus os abençoe. Agradecemos nossas paróquias de origem, nas quais fomos como que terra onde se planta a semente. Continuem a rezar por nós e apoiem as futuras vocações. Deus os guie no bom caminho sempre. Aos nossos amigos seminaristas e irmãos de comunidade, vocês representam muito para nós e para o povo que aguarda vocês na missão. Lembrem-se de Cristo. Não poucas vezes é preciso perder para ganhar algo melhor. Permaneçam firmes. Aquele que os chamou é fiel. Os sigam sem medo neste longo e belo caminho. Aos formadores que nos acompanharam durante este processo, nossa gratidão. Aos da Arquidiocese de Fortaleza, agradecemos na pessoa do Reverendíssimo Padre Francileudo, reitor do Seminário São José de Teologia. Agradecemos também à comunidade católica Shalom, nas pessoas do Senhor Moisés Azevedo Louro Filho, fundador da comunidade, da senhora Maria Emira Oquendo Nogueira, cofundadora, e do padre Francisco Denis Lima da Costa. Agradecemos também ao Instituto Religioso Nova Jerusalém, na pessoa do padre Francisco José Costa de Souza, superior-geral. A todos vocês, nosso muito obrigado. Deus os recompense segundo a medida do seu amor. As paróquias que neste ano nos receberam para o período de síntese e seus párocos, Deus os abençoe muitíssimo pelo carinho, amizade e orações. Vocês nos têm ensinado pouco a pouco os desafios e a beleza do chamado. Obrigado por caminharem conosco. Que a Virgem Maria interceda por todos vocês. Agradecemos de modo muito especial
à equipe que compõe a Faculdade Católica de Fortaleza, na pessoa de seu diretor-geral, Padre Francileudo. Que a Virgem Imaculada os abençoe por todo carinho, amizade, disponibilidade e dedicação. Agradecemos também a Pastoral da Comunicação de nossa Arquidiocese, nas pessoas da Dona Marta e do Padre Vanderlúcio. Obrigado pela disponibilidade e serviço. Por fim, retomamos as palavras do apóstolo. Jesus Cristo, tornando-se aos homens semelhante e reconhecido em seu aspecto como homem, abaixou-se, tornando-se obediente até a morte e morte sobre cruz. Por isso Deus soberanamente o elevou e lhe conferiu o nome que está acima de todo nome, a fim de que ao nome de Jesus todo joelho se dobre nos céus, sobre a terra e debaixo da terra, e que toda língua proclame que o Senhor é Jesus Cristo para a glória de Deus Pai. Que possa assim ser nossa vida, buscando resgatar e reconciliar a humanidade, ser caminho de encontro entre criatura e Criador. Tudo para a maior glória de Deus, que em nós não cessa de agir. Assim seja, rezem por nós e muito obrigado. Salve, Rainha, Mãe de misericórdia, vida, doçura, esperança nossa, salve, salve, Rainha. Salve, Rainha, Mãe de misericórdia, vida, doçura, esperança nossa, salve, salve, Rainha. A ti procuramos, filhos degradados de Eva, a ti suspiramos, chorando neste vale de lágrimas. Tu que és nossa mãe, volve a nós teu olhar, mostra depois deste exílio o fruto do teu ventre, Jesus. Salve, Rainha, Mãe de misericórdia, ó clemente, ó pia, ó doce Virgem Maria. Salve, Rainha. Salve, Rainha. Salve, salve. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. A bênção, em primeiro lugar, é para os neodiáconos, estendida depois a toda a comunidade. Deus, que vos chamou ao serviço das pessoas na igreja, vos deu um grande zelo para com todos, especialmente para com os aflitos e pobres. Ele que vos deu o munus de pregar o Evangelho de Cristo, vos ajude a viver de acordo com a sua palavra,
e a ser testemunhas sinceras e fervorosas. Amém. Aquele que vos fez dispensadores dos seus mistérios, vos conceda que sejais imitadores do seu Filho Jesus Cristo, ministros da unidade e da paz neste mundo. Todos vós aqui reunidos, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Glorificai o Senhor com a vossa vida, ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Saudemos os recém-ordenados diáconos da nossa igreja, da Arquidiocese de Fortaleza. E nós pedimos a todos que esperem a procissão deixar completamente o presbitério e a nave da catedral para depois sairmos. Esperemos. Nós louvamos a Deus pela vida do diácono Dirlis Freire, que é da paróquia de Santa Luzia do Meireles e atualmente faz a sua síntese pastoral na paróquia São Francisco de Assis do Eusébio. Acolhemos com alegria o nosso irmão, diácono Edmilton de Almeida Lima, que é da paróquia de Cristo Redentor e que atualmente também está a serviço do Instituto Nova Jerusalém. Ao diácono Evandro Menezes Barbosa de Jesus, que é natural da paróquia de Santa Teresinha do Menino Jesus, em Sergipe, na cidade de Boita Bonita, e atualmente onde está a diaconia geral em Aquiraz, da comunidade Shalom. Seja triste, ao diácono Fabrício Wagner do Nascimento, na paróquia de Jesus, Maria e José do Antônio Bezerra, e que atualmente serviu na fundação de Vespasiano, em Minas Gerais. Ao diácono Francisco Desimar Andrade de Albuquerque, da paróquia Nossa Senhora da Paz, Aldeota, que atualmente está a serviço na comunidade paroquial de São João Batista, no Aruaru. Ao diácono Francisco Tiago Barroso Soares, da comunidade Shalom, da paróquia São Vicente de Paulo, desta arquidiocese, para gritar sem medo, e que serve também na comunidade católica Shalom. Ao diácono Francisco Iradã Nascimento de Souza, da paróquia Imaculado Coração de Maria, do Henrique Jorge, e que atualmente também serve na comunidade diaconal. Leva-me aonde os homens necessitem tua palavra, da paróquia Jesus Maria José de Bederibe, e atualmente serve Santo Antônio de Pádua na Caiçara. Diácono Emerson Ingo Gomes Dias, da paróquia São José da Lagoa Redonda, triste, simplesmente por não saber de ti. Ao diácono João Paulo Lima Cordeiro, da paróquia Nossa Senhora da Conceição de Jesus, que atualmente serve na paróquia de São Miguel Arcanjo, no bairro Conjunto Novo São Miguel, em Paraíba. Esperança, diácono José Cléris do Amílton Rodrigues, triste, da paróquia São Pedro, da Barra do Ceará, por não saber de ti. Na paróquia de São Francisco de Paulo, leva-me aonde os homens necessitem paróquia tua palavra, necessitem Marechal Rondon Calcaia, de força de viver. Ao diácono Rafael Nascimento,